Salve, salve, camaradas morceguetes, morcegatos, morcegotes. Sejam todos muito bem-vindos, família. E aí, como vocês estão aí nesta terça-feira? Hoje é terça-feira? Hoje é terça-feira, família. Seja geral muito bem-vindo aí. Bom, sintam-se na caverna, porque aqui é a caverna do morcego. Eu ainda estou no processo de mudança, então ainda está sem fundo aqui, tá ligado, família? Então é desse jeito, também tá sem nada no quarto quase, então vai ficar com um pouquinho de eco e pá. Mas é isso, é o que a gente tem por enquanto, porque não pode parar nos projetos. Afinal, não dá pra dar espaço pra liberal, né? A gente viu aí a questão, por exemplo, do Monark hoje e das diversas tretas. Vim pelo bot camarada do Twitter, fiquei pelo Luiz Altsera no título. Pô, que da hora, Dan Preacher, seja bem-vindo, camarada. Eu vou até falar, se alguém tiver o livro que a gente está lendo, porque a gente está utilizando o livro Sociologia do Direito, do Alisson Mascaro. Então, se alguém tiver o link do PDF que eu tinha disponibilizado e puder mandar, porque eu não posso mais mandar, tá ligado? Mas se alguém tiver aí na live, que já tiver e conseguir mandar no chat, vai ajudar bastante para a galera que chegou também ter acesso aí à leitura que a gente vai fazer. A gente vai, então, trabalhar com o Luiz Altsera a partir do Alisson Mascaro. Só antes... aproveitar aqui, né, por exemplo, você camarada que chegou aí novo, salve, salve camarada Amanda, seja bem-vindo. A gente está trazendo essas discussões aí sobre a sociologia do direito, por causa do livro do Alisson Mascaro, né, eu me reuni com ele, ele topou esse projeto, falou que seria da hora, depois vai ter inclusive live com ele, e a gente passa para olhar para o direito de uma perspectiva sociológica. Então a gente teve introdução, né, a gente passou sobre os pensadores que ele traz, Platão, Aristóteles, Agostinho, São Tomás de Aquino, Weber, Durkheim, Marx. A gente entra na sociologia contemporânea com a galera juspositivista. A gente não fala sobre a Hannah Arendt, mas a gente fala sobre o Niklas Luhmann e sobre o... qual que é o nome do outro? O Habermas. Aí depois a gente vai para Bourdieu e Foucault, mas a gente só fala sobre Foucault. E na última... aí depois a gente entra em Pachucanes, é lógico, que é quem abre a sociologia do direito crítica. E na última live, que foi a de ontem à noite, a gente trabalhou, curiosamente, com a galera da Escola de Frankfurt e do Marxismo Ocidental, né? Então, Gramsci, Lukács, muito obrigado, camarada Amanda. Tá aí o livro para quem quiser, Sociologia do Direito. O Luiz Altsera, é o capítulo 10, parte 4. Então, 10.4, nas páginas do livro físico, é a página 185, tá, família? A gente trabalha com Gramsci, o Gramsci, o Lukács e o Bo, Ernst Bo. E depois a gente entra nos frankfurtianos, onde a gente entra um pouco nessa discussão sobre a questão do fascismo e do nazismo. Desde Gramsci, né, a gente começa isso daí. Eu queria muito que ele falasse de Rosa, porque eu acho que Rosa é um bom começo disso daí também, mas não fala. E hoje a gente entra na Althusser, que é quem faz essa transição entre o marxismo ocidental e o novo marxismo, que aí entram outras teorias críticas um pouquinho mais aprofundadas do que o que já estava sendo trazido, né? E aí, família, o que acontece? Hoje a live vai ser só Althusser, né? A gente não vai ir para além de Althusser. Então vai ser uma live meio que curta, até porque eu tenho um compromisso. Porém, a gente não vai, tipo, nem que demore um pouco mais, porque o meu camarada que vai comigo, inclusive, tá vendo a live, mas a gente vai tentar não pular, a gente não vai pular nenhuma parte do Althusser, é preferível que corte a live do que a gente ter que pular alguma parte, e tudo fica salvo. Então agora é aquela hora da divulgação, família. Eu tô sempre postando resumo no Twitter, eu tô sempre colocando, anunciando as lives, divulgando as lives, os conteúdos, tudo, no Insta. Então a gente tem @morcego_marcos_, pra quem não segue, pra ficar esperto com tudo que estiver rolando, pra não se perder, pra estar atento, pra saber os temas, porque tem temas que são legais, temas que são chatos, enfim, tudo isso. A gente tá no YouTube, no Lives Caverna do Morcego. Se colocar Caverna do Morcego, Marx, marxismo, e qualquer frase que tenha, né, nos títulos, vai aparecer essa Caverna do Morcego, porque é a única que tem. E a gente tem um podcast, eu vou até colocar aqui, deixa eu ver se o chat aqui no PC vai. Redes. A gente tem aí, a plataforma que aparece aí que eu coloco é o Spotify, mas a gente tá em todas as plataformas por Caverna do Morcego, tá ligado?
Salve, salve, camarada Neita, muito obrigado pelo Prime. E agora que eu tenho a cadeira, eu posso dar aquela rodadinha pra comemorar, família. Pô, muito obrigado pela inscrição com o Prime, você tá fortalecendo aí o projeto. E pra quem não tiver Prime, não conseguir ajudar aqui, a gente tem o apoia.se, apoia.se/cavernamorcego. A gente tem o Pix, mpbl97531@gmail.com. E tem o QR Code aqui pra quem preferir assim, pra acessar o Pix. Mas através dessas formas vocês ajudam financeiramente o projeto, já que as marcas preferem fechar com os fascistas, enfim. A gente sabe como funciona essa questão, né? E aí, família? Aí, ó, a galera aqui pô, divulgando aqui o bagulho da Caverna do Morcego, pô, fico feliz demais com isso, família. Muito obrigado pra geral que tá compartilhando. Muito obrigado mesmo. Então, família, hoje a gente vai aí pro Altser, que é uma das pessoas principais para o Alisson Mascaro, embora recentemente ele tenha colocado no livro, putz, eu divulguei o livro do Revolution, que ele está muito mais próximo atualmente do pensamento pachucaniano do que do pensamento altusseriano, tá? Então é importante ter essa distinção também em mente, porque nem tudo é Altser pro Mascaro. Então, enfim, a galera tá compartilhando lá no Twitter, depois eu dou uma olhada, depois eu dou uma converso com a galera e tal, e não sei o que. Lembrando, família, como é só Altser que a gente vai passar, ele não tem uma pausa. Então vocês podem ir falando, pode falar coisa que não tem a ver com o assunto, assim, a gente tá aqui pra trocar uma ideia. Ultimamente tá tendo participação de muita gente, tipo, de trocar ideia nada a ver com a gente, ou até relacionada. Camarada Amanda aqui, que deu as caras hoje novamente, que tá sempre trocando uma ideia. Camarada Poli tá aí também. Bom, enfim, tem várias pessoas aí que estão sempre trocando ideia. E eu gosto disso, acho que fica melhor. Então, a gente inicia aqui o pensamento do francês Louis Althusser. Pra quem não tiver o livro, manda aí no chat que alguém vai estar com o PDF e pode mandar pra vocês, tá, família? Eu não posso mais mandar porque o Alisson divulgou a live e tal, não sei o que, então fica meio, saca? Meio chato assim, tá ligado? Eu recomendo vocês terem o livro físico, inclusive, e tipo, isso aí não é porque ele que mandou o livro e tal, não sei o que, é porque realmente é um livro muito bom pra se trabalhar com a base dos pensadores. Base de Gramsci, base de Lukács, enfim, base de quase todo mundo. O pensamento do francês, Louis Althusser, que nasce em 1918 e morre em 1990, representa... Salve, salve, tabacaria existencialista! Como tá, camarada? Suave? Representa o ponto de inflexão contemporâneo do marxismo. A gente tá começando, a gente tá começando, a primeira frase só. No último terço do século XX, num tempo em que a ordem capitalista buscava anunciar a impossibilidade das revoluções socialistas, então é importante lembrar que a gente tava naquela ressaca revolucionária de, tipo, muitos fracassos. Trazendo as lutas da esquerda para o campo do reformismo apenas na social-democracia, Althusser reafirma o marxismo com uma posição revolucionária. Importante esse posicionamento dele. Além disso, quando já as ciências sociais abandonavam a busca de compreensão objetiva dos fenômenos da sociedade, em troca de visões subjetivas da verdade como narrativa, abrindo margem a leituras pós-modernas, Althusser avança para apontar o marxismo não como mais perspectiva, mas uma perspectiva de mundo. Não é tipo uma das perspectivas possíveis e tal, e não sei o quê. Não, é uma ciência sobre a história e a sociedade. Apontar sobre o socialismo, lembrando que o socialismo ele não tem uma estrutura definida, ele pode ter inclusive formas políticas diferentes, mas é a única saída para o sistema capitalista, para a superação do sistema capitalista. A obra althusseriana, que desponta na década de 60, com livros como Por Marx e Para Ler o Capital, ressalta que Marx realizou uma descoberta científica fundamental, na qual quando desvenda os fundamentos da sociabilidade capitalista. Eu recomendo muito lerem o texto da Rosa Luxemburgo, que eu só tenho nessa coleção, eu só tô com um livro da coleção aqui em cima, o resto tá lá embaixo. Dessa coleção da editora Unesp, a primeira edição, o livro, o texto Karl Marx, da Rosa Luxemburgo, onde ela fala um pouco sobre essa questão da ciência de Marx e o quão longe ela chega.
A determinação da sociedade pela produção, a forma da mercadoria, a forma valor, a exploração do trabalho assalariado pelo capital mediante extração de mais valor, a lei geral da acumulação, a acumulação primitiva, todos esses conceitos não são mera visão de mundo. São os átomos do modo de produção específico da contemporaneidade, o capitalismo. Perfeito. Família, se eu estiver falando baixo, me avisem. Porque como o meu quarto agora ele é um pouco maior do que o anterior, às vezes eu sinto que eu tô falando baixo, tá ligado? Aí só pra eu ter uma ideia. Por isso, Althusser é taxativo ao reconhecer o marxismo não como mais uma filosofia interpretando o mundo, mas como a ciência da historicidade e da sociabilidade. Tal qual os antigos gregos foram responsáveis pelas descobertas de um continente inteiro da ciência, a matemática, tal como o Galileu Galilei e os modernos descobriram o continente científico da física, Karl Marx descobriu o continente da ciência, da história e da sociedade. Então agora a gente tem aqui a primeira citação desse capítulo, que é do livro do Luiz Althusser, Advertência aos leitores do primeiro livro, do livro 1 do Capital, da editora Boitempo. Falar em editora Boitempo, família... Tem novidade vindo com uma editora. Assim que tiver confirmado certinho, pá, não sei o que, eu venho pra avisar. Mas já entraram em contato, pá, e tipo, não é mimo, é outra coisa que eu acho muito mais da hora. Eu volto pra avisar quando sair. Voltando aqui pra citação da Althusser, né? Esta obra gigantesca, que é o Capital, contém simplesmente uma das três grandes descobertas científicas de toda a história humana. A descoberta do sistema de conceitos, portanto, de teoria, da teoria científica, que abre ao conhecimento científico aquilo que podemos chamar de continente história. Antes de Marx, dois continentes de importância comparável já haviam sido abertos ao conhecimento científico. O continente matemática, pelos gregos do século 5 a.C., e o continente físico, por Galileu. Luiz Althusser vê que a trajetória de Marx teve um momento inicial, de formação no qual buscava romper com as categorias filosóficas e teóricas burguesas. Então, esse momento inicial é o primeiro momento que é esse rompimento básico, tá? Deixa eu só grifar aqui, família. Posteriormente, deu-se em sua obra a construção de uma ciência sobre o capitalismo. Quando então se pode dizer que o pensamento de Marx é marxista? Assim, há um salto entre o jovem Marx e o Marx da maturidade. A gente, no começo de Marx, no capítulo Karl Marx, né, que a gente fala sobre a formação do pensamento de Marx, a gente já traz essa divisão feita pelo Althusser, tá? E aí tem uma nota de rodapé do livro do Luiz Althusser por Marx, da Unicamp. A questão da diferença específica da filosofia marxista tomou assim a forma de questão do saber se existia ou não no desenvolvimento intelectual de Marx um corte epistemológico, marchando o surgimento de uma nova concepção da filosofia e a questão correlativa do lugar preciso desse corte. Foi no campo dessa questão que o estudo de obras da juventude de Marx tomou uma importância teórica. Existência do corte, histórica, lugar do corte, decisiva. Acreditei poder, para esse fim, tomar emprestado de G. Bachelard o conceito de corte epistemológico para pensar a mutuação da problemática teórica contemporânea da fundação de uma disciplina científica. Althusser diz que Marx opera aqui uma ruptura com os padrões metodológicos até então estabelecidos. Há, no pensamento marxiano, um corte epistemológico, de tal sorte que é nos seus livros maduros, a partir de A Ideologia Alemã, mas especial em O Capital, que desenvolverá o arcabouço metodológico e científico para científico-marxista. Para Althusser, a leitura científica proposta por Marx opera um corte em relação a visões até então consideradas fundantes do marxismo, como as de Hegel. O pensamento althusseriano insiste que o marxismo não apenas operou uma inversão da dialética filosófica hegeliana, desloca seus termos e problemas, funda-se em perspectivas distintas. E, de fato, o que Marx não faz não é simplesmente inverter o que Hegel traz, saca? Não é só pegar a dialética de Hegel e inverter. Não. Ele aprofunda e ultrapassa em sentido, conceito, categoria, definição, utilização e percepção o que Hegel começa a trazer. Ele supera Hegel. Não é no sentido simplesmente de trazer o contrário de Hegel porque Hegel leu errado. Não. É de olhar, tipo, ó, ok, Hegel é invertido e a gente ainda tem que ir além disso.
O marxismo, ao pensar a contradição, não a trata tal qual Hegel lida com a superação da contradição dialética como se fosse uma tendência evolutiva. Para o marxismo, não há teologia ou finalidade na história. O capitalismo chegará ao socialismo apenas com a luta de classes. Por isso que, sempre que um camarada fala, ou uma camarada, né, militantes mesmo, intelectuais históricos, chegam e falam, como por exemplo a Rosa Luxemburgo, é isso, camaradas, nós temos que ir e a história mostrará que venceremos, enfim, né, infelizmente acabam não vencendo, mas é importante colocar aquele militante no seu momento histórico, porque tem vezes que essas frases são utilizadas justamente para incitar algum processo, algum movimento que já estava acontecendo. Por exemplo, a Rosa Luxemburgo, já falo, camarada, a Rosa Luxemburgo, ela é jogada na Revolução logo quando sai da cadeia. Ela não tinha a opção de chegar e olhar e falar, não vamos guerrear e não vamos tal. Ela teve que ir. Então, ela vem com essa frase. Então vamos lá. Qual a diferença da expressão marxista e marxiana? Perfeito, camarada. Aqui, por exemplo, a gente fala da. Né, a gente falou da. O pensamento de Marx é marxista. Porque ele está se utilizando da ciência de Marx. Mas as leituras de Marx e Engels são chamadas de leituras marxianas e às vezes até separa e coloca de Engels como engelsianas, porque são leituras das pessoas que fundam o pensamento marxista. E marxista vai ser todo ideólogo, intelectual, militante que vai utilizar o marxismo, vai utilizar o materialismo histórico dialético e vai utilizar o socialismo revolucionário em suas construções teóricas e práticas, que vai trazer em todos os seus termos as bases, né? Materialismo histórico dialético, praxis e revolução, e comunismo, e socialismo, enfim, essas coisas. E marxiano é Marx e Engels, puramente. Althusser propõe que o núcleo científico para a compreensão da sociabilidade capitalista esteja na categoria da determinação. Tamo junto, camarada. A sociedade deve ser pensada como uma totalidade. Isso daí, desde antes de Frankfurt, desde Marx a gente traz isso, mas Frankfurt já afirma e agora Althusser, né? Mas esse todo não é a soma... Perdão? Mas esse todo não é a soma de elementos cujas incidências ou imposições sejam iguais, indistintas ou ocasionais. As sociedades são determinadas pelo modo de produção. Família, só deixa eu acender a luz aqui rapidão. E aí tem outra citação do próprio Althusser no livro Por Marx. O todo complexo possui a unidade de uma estrutura articulada como dominante. Assim, a política, as instituições do direito, as artes, a ideologia, a cultura são todos fenômenos superestruturais importantes, mas determinados pelas condições econômico-produtivas da sociedade. Quando se pensar na totalidade das relações sociais, então, os fenômenos sociais não têm todos o mesmo peso. Deve-se pensar numa totalidade estruturada. Além de retificar as leituras errôneas sobre Marx, como as que tomavam sua dialética por igual à de Hegel, apenas invertida, ou tomavam a totalidade sem considerar a determinação produtiva, Althusser avança para uma proposição científica bastante importante. A noção de sobredeterminação. Então, para além da questão da determinação, que ele vai pensar a sociedade como uma totalidade, ele vai trazer a questão da sobredeterminação, aonde toda a sociedade é determinada pelo modo de produção. Okay? No capitalismo, há determinação social pela acumulação a partir da extração do mais-valor. Do trabalhador assalariado pelo capitalista, perdão, perfeito. No feudalismo, a gente tem a submissão servil à vontade do senhorio feudal. No escravismo, a gente tem o trabalho compulsório mediante a força. Ocorre que as sociedades não se sustentam apenas nos termos imediatos da produção. Reparem, para que a produção feudal exista, a submissão do servo ao senhor tem que ser propagada e sustentada por forças ideológicas da religião. No capitalismo, Para que haja a extração do mais-valor do assalariado pelo capitalista, é preciso que haja instrumentos jurídicos que organizem o contrato da exploração do trabalho. Então a gente tem o direito dentro do capitalismo, o direito sendo estruturado dentro, estruturado e estruturando com o capitalismo da mesma... Meu Deus, o que aconteceu aqui? Jesus, que susto. Se estruturando conjuntamente para garantir essa exploração e extração de mais valor, né? Daí, Althusser propõe que toda a sociedade seja determinada pelo seu modo de produção
e sobredeterminada por instâncias variadas. Salve, salve, Rodrigo Meyer, seja bem-vindo, camarada. Camarada, a gente tá aqui lendo Sociologia do Direito, e eu não sei se alguém pode aí te... Eu não sei se você tem o livro já, o PDF, se você tem o físico, ou se alguém pode te mandar. Salve, salve, Brenil Tapauê! 2 meses de Prime! Calma aí que hoje, muito obrigado pela inscrição. Dan Pressure também se inscreveu com o Prime. Família do céu, que isso? Jesus do céu! Calma aí que agora... Meu Deus, calma aí que agora é... É hora de dar uma rodadinha aqui. Duas rodadinhas agora, né? Uma... Ai, como é que eu tenho que rodar de novo que tá apertado hoje? Duas saudadinhas, família. Muito obrigado pela inscrição aí de vocês. Muito obrigado por fortalecer o projeto. Muito obrigado mesmo. Continuando aqui, né? A gente tava falando sobre determinação para Althusser. Althusser, ele vai propor que toda a sociedade seja determinada pelo seu modo de produção e sobredeterminada por instâncias variadas. A sobredeterminação é uma determinação imediata que organiza e impõe o imediato das relações sociais e de sua ideologia. Então, ela não é um modo de produção, mas ela, de imediato, está garantindo a sustentação desse modo de produção. Enquanto a determinação está no nível material produtivo, aqui a diferença, a determinação está no, é aquela que está no nível material produtivo, que imediatamente a tudo impõe suas forças de relação social. Com a articulação entre determinação e sobredeterminação, evitam-se dois problemas sociológicos. Um, o economicismo, fincado apenas na determinação, que imaginaria que tudo pode se explicar a uma redução imediata e única ao modo de produção. E o politicismo, pautado apenas na determinação, na sobredeterminação, que crê que as relações políticas, sociais, culturais e ideológicas podem se sobrepor à economia sem que esta as coaja. A relação entre determinação econômica produtiva e as variadas sobredeterminações sociais, em Althusser, é de um sofisticado acoplamento e dá conta de compreender as múltiplas relações de uma totalidade social estruturada. Então, esse tipo de análise feito por Althusser permite que a gente escape da questão de olhar e falar, não, ó, se a gente mudar os modos de produção, a gente resolve a sociedade. Mas, por exemplo... A gente tem textos que vão falar sobre a moral socialista, sobre a cultura socialista, sobre a pluralidade dentro do socialismo, enfim, sobre diversas coisas. Agora há pouco a gente estava lendo sobre o prazer no socialismo a partir de Marcuse, tá ligado? Então, também vai evitar o politicismo, porque o politicismo vai olhar e falar, se todo mundo for melhor, a gente resolve tudo dentro do sistema capitalista. Mas não é puramente assim também. Interessante essas questões pontuadas. E aí a gente tem outra citação de Althusser em Por Marx. Essa reflexão das condições de existência da contradição no interior dela mesma, essa reflexão da estrutura articulada com dominante, que constitui a unidade de todo o complexo no interior de cada contradição, eis o traço mais profundo da dialética marxista, aquele que tentei expressar recentemente com o conceito de sobredeterminação. É esse tipo muito peculiar de determinação, essa sobredeterminação, que dá à contradição marxista sua especificidade e permite dar conta teoricamente da prática marxista, seja ela teórica ou política. Só ela permite compreender as variações e as mutações concretas de uma complexidade estruturada, tal como uma formação social, a única que a prática marxista se refere verdadeiramente até agora. Só deixa eu beber água, família, rapidão. Estou usando essa daqui. Eu acho importante situar que isso daqui, pra mim, pelo menos ao meu olhar, é um avanço no sentido de conseguir categorizar e trazer de uma forma mais explicada, mas não que análises similares não tivessem ocorrido antes, saca? Só que a partir do momento que você consegue categorizar, explicar e trazer essa relação de forma explícita, você tem um avanço para o uso e para a construção de uma forma brutal. Na década de 80, nas suas últimas obras, né, nas últimas obras de Althusser, fica mais patente a leitura althusseriana a respeito da determinação social quando cruza esse tema com aquele do aleatório. Eu amo essa discussão sobre o aleatório, família, de verdade. O materialismo aleatório é uma discussão que me encanta. Ainda não me aprofundei, mas eu gosto dessa discussão, assim, né, não sei.
Para Althusser, a dinâmica social está sempre determinada imediatamente pelo modo de produção e sobredeterminada por relações sociais e ideológicas imediatas. Ocorre que tais formas de imposição de formas e coerções sociais são atravessadas por fenômenos sociais diversos, aleatórios. As lutas de classes e grupos são postas sob as formas determinantes, mas podem romper tal moldura e levar às novas relações sociais que, se pegarem, formarão outras determinações. Para Althusser, não se pode considerar que o escravismo, o feudalismo e o capitalismo tenham surgido logicamente um do outro. Isso é uma discussão que a gente tem desde Weber. Acho que antes de Weber a gente já teve essa discussão aqui nas lives. Outros modos de produção poderiam ter existido e mesmo esses historicamente havidos poderiam ter se organizado de modos distintos, como diz o próprio Alisson Leandro Mascaro em Encontro e Forma Política e Direito, da editora Contra a Corrente, tá? Tal proposição althusseriana é fundamental para o estabelecimento científico das transições já havidas entre modos de produção. A passagem do feudalismo ao capitalismo não se faz por imperiosidade lógica. Condições e circunstâncias bastante peculiares historicamente permitiram o encontro entre elementos flutuantes, nas palavras de Althusser, gerando daí estruturas. Meios de produção e relações de produção se encontram e se estabelecem, não porque necessariamente se pressuporiam reciprocamente, mas em razão de situações aleatórias que os fazem dar pega ou os rechaçam, né, ou os afastam. Enfim, esse é o começo sobre materialismo aleatório dentro de Althusser. Tá, deixa eu marcar aqui. Pensar o encontro entre lutas, contradições, crises contra as formas sociais determinantes é pensar que a dinâmica da história e da sociedade se faz em aberto, sem que haja um roteiro prévio para a transição dos modos de produção. Interessante. Com o propósito de reafirmar o caráter científico do marxismo e avançar em tais termos, Althusser se opõe às leituras que rebaixavam o marxismo a uma espécie de mera luta mínima humanista para melhorar a sociedade capitalista. Na Europa Ocidental, nas décadas de 50, 60 e 70, houve tentativas de estabelecer diálogos entre marxistas, cristãos e social-democratas para, mediante eleições, avançar em conquistas jurídicas e institucionais. Enfim, a maior parte da galera já sabe o que eu falo sobre isso, eu trago muita rosa sobre isso. Qualquer outro dia a gente pode se aprofundar nessa questão das eleições em específico. O pano de fundo dessa união seria o de estabelecer um mínimo denominador comum entre as leituras liberais, religiosas e marxismo, considerando este também uma forma de humanismo que buscava a melhoria das condições dos seres humanos. O filósofo comunista francês Roger Garaudy era o mais importante líder de tal proposta. E aí a gente tem a citação aqui do próprio Garaudy em Do Anátema ao Diálogo. Somente o comunismo, como escrevia Gorky, criará as condições reais a uma sociedade em que o amor deixará de ser uma esperança ou uma lei moral para tornar-se a lei objetiva da sociedade inteira. Se somos comunistas, é precisamente porque lutamos por essa sociedade sem classes. É por isso que compreendemos perfeitamente a necessidade, nascida da desgraça, de uma comunhão tão perfeita e de um amor tão total que o homem agonizante só cria poder situar em Deus. Achamos mesmo que a beleza no fato de um homem e sua desgraça ter concebido tais sonhos, tais esperanças, bem como o amor infinito do Cristo. Este ato de fé prova que ele jamais se confessa derrotado, dá testemunho, pois, de sua grandeza. É por isso que não desprezamos nem censuramos nunca ao cristão sua fé, seu amor, seus sonhos, sua esperança. Nossa tarefa é trabalhar para que eles não permaneçam eternamente longínquos ou ilusórios. Salve, salve, Jangzeira, seja bem-vindo, camarada. Nossa tarefa de comunistas é aproximar o homem dos seus mais belos sonhos, de suas maiores esperanças. Aproximá-lo destes, real e praticamente, a fim de que os próprios cristãos encontrem em nossa terra um começo do céu. Caracas. Esse livro tem na editora Paz e Terra, tá? Roger Garaudy. Althusser sim surge contra tal rebaixamento do marxismo e auxiliar da administração das sociedades capitalistas. Em sua obra, insistirá que o marxismo é a ciência sobre o capitalismo em vista da transformação do modo de produção. Portanto, é a ciência propiciada pelo marxismo. É preciso juntar, necessariamente, a revolução.
O marxismo não pode ser tomado como uma mera filosofia da melhoria das condições sociais existentes, mantendo a exploração capitalista por conta de uma humanidade genérica que a todos unificaria. As categorias científicas sobre a sociedade não são lastreadas nos bons propósitos da individualidade do ser humano. Tem por base a produção e a exploração econômica, não uma genérica humanidade universal. E aqui a gente tem a Juliana Paula Magalhães, do Classe Esquerda, camarada fantástica que começou a me seguir também, fico feliz com isso, que foi orientada pelo Alisson Mascaro, professora fantástica, e ela diz no livro Marxismo, Humanismo e Direito, Altser Garaldi, pela editora Ideias e Letras, livro dela, viu família? Que ela vai dizer assim, só deixa eu já marcar aqui porque eu quero acompanhar a camarada. Diz Juliana Magalhães, o processo de desestalinização soviética teve influência direta na mudança de postura intelectual de Roger Garaldi. Para ele e para os outros intelectuais do partido, o humanismo surge, de certo modo, como alternativa ao stalinismo. Já para Althusser, no entanto, tanto as posições humanistas quanto as stalinistas estavam equivocadas e mostravam-se inconsistentes do ponto de vista da teoria marxista. Tabacaria existencialista. E olha que existencialista essa frase. Se começou a falar de amor, eu já fico desconfiado. Caracas. A luta contra o humanismo aparece na definição de caráter científico dada ao materialismo histórico e no esforço para demonstrar que as concepções de homem total, fim da alienação, liberdade criadora, dentre outras desses jais ligadas a uma problemática humanista, tratam-se na realidade de noções ideológicas. O caminho encontrado por Althusser para compreender tais críticas foi uma releitura de Marx. Althusser enxerga o movimento do humanismo marxista, capitaneado especialmente por Garaldi no seio do PCF, como Partido Comunista Francês, como um retrocesso teórico que remonta uma fase pré-marxista. Por outro lado, Althusser parece conceber os seus próprios esforços inseridos numa tradição marxista de combate, que remonta às polêmicas entre Marx e Feuerbach, Engels e Düring, entre Lenin e os populistas russos, e o empiriocriticismo. E no caso althusseriano, a luta para diferenciar idealismo e materialismo. Essa questão de marxismo humanista, reparem, lembra muito uma leitura freiriana. Porém, eu não lembre, não sei se nos últimos textos dele, mas eu não vejo falando abertamente, mas sim, nas entrelinhas, o Freire falava que era preciso, ele não falava simplesmente sobre se alinhar e melhorar o que está posto, né? Ele falava sobre mudança. Enfim, continuando. Daí Althusser dirá que o marxismo só é ciência da sociedade justamente pelo seu anti-humanismo teórico, por romper com as visões não científicas da filosofia, das religiões e das moralidades que acreditavam numa humanidade harmônica. O marxismo descobre que o motor da história não é o indivíduo, e sim a luta de classes. Perfeito. A humanidade, para Althusser, não é tomada em termos genéricos, como se houvesse uma essência dos indivíduos para além da historicidade e da sociabilidade. É por causa disso que Althusser afasta visões generalistas, morais, religiosas e biologistas do ser humano. Para tomar cientificamente o sujeito, é preciso compreender sua historicidade e sua sociabilidade. Aonde está e em qual modo de produção está. E quando, né? Opera então uma fundamental descoberta teórica. O sujeito é constituído pela ideologia. O campo da ideologia não é o de meras opiniões. Trata-se do arcabouço de compreensão de mundo dos sujeitos. Eu acho importante aqui porque talvez a questão da ideologia, da discussão sobre ideologia, a partir de Althusser, ganhe realmente um nível, e aí eu posso afirmar por ter conhecimento, um nível além do que estava posto antes. Aqui ela ganha um passo científico tremendo. Não há uma essência ou uma verdade intelectual do sujeito antes de sua existência social. A subjetividade se faz relacionalmente, estruturada por uma miríade de relações dos demais sujeitos que se relacionam com cada sujeito. Tudo isso mediante formas sociais, coerções, impulsos, racionalidades, valores e práticas já estabelecidos. Compreensões como as de classe, gênero, raça ou religião são arcabouços já estabelecidos e que forjam diretamente o sujeito.
A ideologia não distorce uma visão prévia de cada indivíduo dita natural. Ela opera sem uma constituição da subjetividade. Então a ideologia é quem constitui essa subjetividade. Um sujeito só se reconhece como tal, sendo homem ou mulher, rico ou pobre, negro ou branco, no seio de uma série de relações sociais estruturalmente já consolidadas. Assim sendo, a ideologia não é uma mera visão de mundo optativa da qual, de cada qual. Nos termos de Althusser, a ideologia interpela os indivíduos enquanto sujeito. Isso daí tá no livro Aparelhos Ideológicos do Estado, pela editora Graal. Caracas. Interessante, camarada, interessante. Fazer um paralelo com Sartre sobre o sujeito não ser nada a priori. Eu pensei, assim, né? Só pensei também, mas nem falei, mas de fato. Quando o pai chama a criança de filho, isto representa a interpelação ideológica a este jovem indivíduo para que se constitua como sujeito filho daquele pai. A criança relacionalmente está sendo guardada, orientada e submetida pelo pai. Assujeita-se como filho em relação ao pai. É menino conforme o pai determina e proíbe ao menino e dele espera. É filho de rico ou de pobre conforme as interpelações das relações interpessoais dessas classes permitam e imponham. Por isso, a ideologia não distorce a subjetividade. Constituía. Assim diz Althusser nesse livro, pelo Graal. E família, só não comprem coxinha nem café do Graal, porque é R$10 a coxinha, velho. É um absurdo. Vamos lá para a citação aqui do próprio Althusser. Que o indivíduo seja sempre já sujeito, antes mesmo de nascer. É, no entanto, mais simples realidade, acessível a qualquer um, sem nenhum paradoxo. Que os indivíduos sejam sempre abstratos em relação aos sujeitos que são desde sempre. Freud já o demonstrou, assinalando simplesmente o ritual ideológico que envolve a espera de um nascimento, este feliz acontecimento. Todos sabemos como e quanto é esperado a criança nascer. Deixando de lado os sentimentos, isto, prosaicamente, quero dizer que as formas da ideologia, familiar, paternal, maternal, conjugal, fraternal, que constituem a espera do nascimento da criança, lhe conferem antecipadamente uma série de características. Ela terá o nome de seu pai, terá, portanto, uma identidade, e será insubstituível. Antes de nascer, a criança é, portanto, sujeito, determinada a sê-lo, através de e na configuração ideológica familiar específica na qual ele é esperado após ter sido concebido. Inútil dizer que essa configuração ideológica familiar é, em sua unicidade, fortemente estruturada e que nessa estrutura implacável, mais ou menos patológica, supondo-se que esse termo tenha um sentido determinável, que o já presente e futuro sujeito encontrará o seu lugar, quer dizer, tornando-se o sujeito sexual, menino ou menina, que já é. Caracas. Interessante, interessante. Momento pra beber água, família. Nossa. Bebam água. Em face dessa proposição da ideologia como constituinte e não como mera torção ou opção da subjetividade, Althusser propõe que a ideologia é eterna. Isso quer dizer que, para um sujeito constituído sob os horizontes da exploração de classe, todo o mecanismo social que lhe apresenta como naturalmente social se lhe apresenta como naturalmente do capital. Comprar e vender, explorar se tiver capital e ser explorado se não tiver, não considerados ideologicamente pelo sujeito, não como produto de um tempo histórico, mas como vontade geral. Estabelece-se aqui um processo de naturalização da ideologia. Por isso, aos sujeitos que nascem e vivem no capitalismo, seu pensamento é constituído por categorias de como concorrência, desigualdade, acumulação, vitória ou perda. A ideologia do sujeito sobre o capitalismo não imagina outras possibilidades que não as internas do capitalismo. E reparem, família, se a gente fala do sujeito como constituindo sua subjetividade a partir da estrutura capitalista, e se a estrutura capitalista é a que mantém, afinal, a classe burguesa é a classe dominante, então a ideologia também vai ser essa ideologia, a gente vai ter, logicamente, o que é chamado de pobre de direita. Mas não só o pobre de direita, mas a sociedade é de direita. Porque a ideologia, ela forma a subjetividade. Ela se arraiga nas mais profundas raízes existentes dentro do capitalismo. Seja pelo campo jurídico, seja pelo campo por causa da sociedade civil, enfim, por diversos meios e diversas formas. E seja pela própria sociabilidade que a gente está acostumado a conviver, né?
Mudar de classe, mas sempre dentro de uma sociedade de classes. Ganhar ou perder dinheiro, mas sempre numa sociedade onde tudo é comparado. Althusser então dirá que a ideologia não tem história própria. Ela não evolui internamente aos sujeitos por ela constituídos. A ideologia não é um campo das puras ideias que funcione à parte dos sujeitos, pela medida de massas. Ela se erige mediante os sujeitos em suas relações sociais e históricas específicas. É por isso que... Vamos lá. Ninguém... eu acredito, eu espero pelo menos que ninguém de vocês tenha nascido marxista ou anarquista. Mas foi ao entrar em contato com uma leitura que confrontava essa leitura de mundo. E a base dessas leituras são leituras antes do sistema capitalista que já confrontavam certas coisas. Saca? Tipo, não existe uma leitura crítica ao capitalismo que não parte de outra leitura crítica a modelos no mínimo próximos ou situações próximas ao que é o capitalismo. Simplesmente, ninguém nasce dessa forma. Saca? Se não tivesse nenhuma construção crítica, como que a gente se colocaria, embora marxista não coloca C, né? Mas como que a gente mudaria alguma coisa, saca? Sempre vem de algo que precede. Aqui tem uma citação do Pedro Davoglio no Althusser e Direito, da Ideias e Letras. Eu não sei se eu vou ler a citação toda, tá? Acho que só o começo é importante. Aqui a materialidade da ideologia nutre-se não apenas da unidade entre o pensar e o agir, mas de um primado deste. Assim, as diversas ordens de materialidade do neo-aristotelismo althusseriano começariam por aquela mais elementar, de que a ideologia existe primeiro, em primeiro lugar, dentro de um aparelho com existência física, fora dos sujeitos. Esse aparelho funcionaria então orquestrando um conjunto de rituais, que são diques, ordenações e a instituição de práticas que tomam o indivíduo, dando-lhe as suas ideias, a sua representação do mundo. Desse modo, antes de existirem dentro da cabeça do indivíduo, antes de serem metabolizadas pelo seu aparelho psíquico e acederem à consciência, as ideias existem materialmente fora deles, nas instituições, rituais, práticas socialmente programadas dos aparelhos, e por aí vai essa citação. Se assim o é, não se sai então da ideologia da mercadoria apenas pelo ato da vontade do sujeito, como se troca uma ideia por outra, como se trocar uma ideia por outra fosse apenas questão de querer. É a alteração de estruturas e de estruturas sociais e do modo de produção que permite a mudança das relações sociais que formam o arcabouço ideológico constituinte dos sujeitos. E aqui entra uma discussão existente, eu só vou dar uma prévia dela, entre Gramsci e Althusser. Porque o Gramsci, quando ele separa sociedades ocidentais de sociedades orientais, que é basicamente sociedades centrais do capitalismo e sociedades periféricas, ele vai falar que nas sociedades periféricas você não consegue fazer isso, exceto em situações como a questão do Brasil, porque o Brasil é um satélite, né? O Brasil ele é uma região muito importante, diretamente dependente para o capitalismo, né? Mas nos países centrais é necessário existir uma batalha, nos países periféricos, onde o Estado tem menos impacto, é necessário você ter... Não, calma aí. Enfim, é nos países periféricos, mas eu não vou lembrar a questão do motivo da relação entre Estado e sociedade civil. Eu trabalhei ontem, no começo da live de ontem, eu tenho citando certinho isso. Perdão, família. Mas ele fala da questão da necessidade de ganhos ideológicos ainda dentro do sistema capitalista. O Althusser vai olhar e vai falar que isso é impossível, mas o Gramsci vai colocar isso daí como uma possibilidade em determinadas condições referentes à posição dentro da estrutura capitalista das relações sociais em determinados países. Sendo a ideologia constituinte da subjetividade, de tal sorte que para cada sujeito a ideologia é eterna, pois constitui todo o seu arcabouço de entendimento do mundo de relação social, então Althusser afasta as visões de que a ideologia está no campo do consciente como se fosse uma mera bandeira política. Mudar de ideologia, ser de ideologia da esquerda ou de direita, ideologia de gênero, estes são sim jargões que tratam de posicionamentos que estão no campo da vontade do sujeito. Mas, mesmo mudando de lado politicamente, da direita para a esquerda, o sujeito continua constituído pela ideologia do capitalismo. Cálculo, a condição de exploração assalariada, a primazia mercantil,
Quem desprezava a luta de, as lutas de classe trabalhadora e passa depois a defender o aumento salarial, troca de lado da luta, mas continua operando sob as categorias que naturalizam a exploração de um por outro por meio de direito e do contrato, apenas pleiteando mais salários. Por isso, tal mudança do indivíduo no campo voluntário nunca altere o central da ideologia. Aproximando o marxismo da psicanálise, Althusser propõe então que a ideologia seja tomada inconscientemente. E aí aqui a gente já está... em psicanálise, onde Pascal Gillot vai dizer em Althusser Psicanálise: a relação vivida dos homens com o seu mundo da ideologia não parece consciente senão sob a condição de ser inconsciente. Em outros termos, a potência ou eficácia própria da ideologia, considerada sob o aspecto de sua função prático-social enquanto sistema de representações de massa, implica que ela tenha muito pouco a ver com a consciência, que seja até profundamente inconsciente. Essa é a pontuação. No esquema freudiano, as determinantes e pulsões centrais do desejo da repressão não estão no nível consciente de cada indivíduo, não estão disponíveis no seu controle imediato. São impulsos do inconsciente surgidos da própria história do indivíduo, determinando-o, mas não compreensíveis nem manipuláveis ao nível do consciente. Althusser, de modo altamente sofisticado e radical, propõe que a ideologia esteja no campo do consciente. Do inconsciente, perdão. Assim, conscientemente, os sujeitos podem ser de esquerda ou direita, defensores da ordem ou críticos, mas sua subjetividade opera mediante mecanismos da intelecção do mundo e dos valores que são diretamente advindos da sociabilidade que a erigiu. Por isso, direita e esquerda são voluntariamente posições contra ou a favor do aumento salarial, mas a ideologia, que é o inconsciente, é a naturalização da ideia de que há capitalistas e trabalhadores assalariados. Caracas. De que há assalariamento, ainda que distintas sejam as lutas e vontades quanto à remuneração. Romper com a ideologia é, de modo mais profundo, romper com o que constitui a subjetividade no nível do inconsciente. Nível do inconsciente. Se a ideologia está no inconsciente, não é mediante apelos à razoabilidade, ao bom senso, à alteração dos valores, que se faz a mudança dos sujeitos. Aqui, Althusser vai mais adiante que todos os demais pensadores que analisam as ideias e os valores da sociedade, porque propõe que somente uma alteração do modo de produção, produzindo outras formas de relação social, é capaz de produzir outra ideologia. Por isso, não há contra-ideologia. E aqui a parte que o Mascaro falou em aula e ele traz aqui, né? Para Gramsci, que não trabalha com a noção de ideologia, mas sim de hegemonia, conceito cujo rigor e cuja exigência são menores, há contra-hegemonia. Contra uma hegemonia de direita, poder-se lutar por uma hegemonia de esquerda. Althusser não nega isso, mas propõe que a ideologia do capital é a mesma que constitui os que defendem e o criticam. Daí a ideologia não é apenas uma bandeira, uma posição voluntária de luta, mas sim um arcabouço geral de constituição das subjetividades. Aí, ó, eu tava recaindo sobre um erro, viu, família? Eu tava utilizando os dois como ideologia, mas Gramsci usa hegemonia, que tem um sentido diferente, e os uberizados que estão se organizando é um exemplo disso. A própria formação dos sindicatos atualmente, da maioria dos grandes sindicatos, aonde a defesa não é da superação da estrutura capitalista. A luta reformista, a luta social-democrata, e aí por isso que a gente fala que ela não foge do liberalismo, ela é uma luta que se detém dentro das estruturas do capitalismo. E, repare bem, que essas medidas só acontecem quando o capitalista ele não tem mais escolha. Ou quando ele consegue fazer com que isso garanta mais valor para eles, ou quando ocorre uma pressão social tão grande que isso é preferível a uma eclosão. Ele sai ganhando de qualquer jeito. Saca? O capitalista pagar mais salário... Porque, assim, vamos lá. O Diese soltou lá. No Brasil, o salário mínimo era para ser 5.900 agora. O salário mínimo está em 1.200. Se o salário mínimo vai para 1.400, o capitalista não vai estar perdendo dinheiro. Ele vai ganhar um pouco menos. Um pouquinho mesmo. Mas ele ainda vai estar lucrando, extraindo muito mais valor. E se assim o é, a luta revolucionária é mais difícil, porque tem de enfrentar os padrões constituintes de todos os sujeitos.
Em face de tal determinação da ideologia pelo inconsciente, que advém da materialidade das relações sociais, que constitui esse mesmo inconsciente, e portanto não estando à disposição da mera alteração por parte de cada indivíduo pela sua vontade, auto-cérebro buscará descobrir como se dá a produção da ideologia. Para então, aí, onde se produz materialmente, saber como se pode transformá-la. Althusser propõe, de modo bastante avançado, que a ideologia advém de práticas materiais. Os sujeitos e suas relações sociais perfazem compreensões do mundo. Com as relações de subsistência do sujeito se fazem mediante compra e venda da força de trabalho e dos bens como mercadorias, então tais práticas de firmarem contrato mediante a liberdade negacional e igualdade dos direitos faz com que todos os sujeitos se pensem como sujeitos de direito. Advém das relações práticas a ideologia constituinte da subjetividade. E aí tem uma citação do próprio Luiz Althusser no livro Freud, Lacan, Marx e Freud, da editora Grau também. Seria fácil demonstrar a conspiração ideológica que paira sob o domínio da ideologia burguesa. Em torno da noção de sujeito consciente de si, realidade extremamente problemática para uma ciência possível ou impossível do homem, mas na realidade, pelo contrário, terrivelmente exigida pela estrutura da sociedade de classes. Com isso, Althusser propõe que a ideologia é uma positividade que interpela e erige o entendimento, os horizontes e os valores dos indivíduos. A ideologia não é uma distorção da realidade, é a realidade em sua prática relacional. Por isso não é o negativo da realidade, é o positivo dela. E aí tem aí, novamente, o Gillot em Althusser e a Psicanálise, falando sobre a ideologia segundo a fórmula do Althusser. Não cabe para o momento essa leitura. Quando os sujeitos se veem como iguais, isso se deve à prática de se vender no trabalho pela equivalência jurídica. Deus e religião não devem ser tomados como opostos à realidade ou como uma distorção ou negação desta, mas como a própria realidade dos sujeitos, porque eles frequentam igrejas e se relacionam entre si mediante tais padrões que os constituem em positivo. Deus e religião são ideologias constituintes em positivo nas práticas dos sujeitos. Nesse ponto, as teses críticas de Althusser estão no campo relativamente próximo daqueles de Foucault, para que a microfísica das relações sociais perfaz hierarquias, condutos, imposições, interdições, saberes e poderes. Entendi. E aí tem uma citação aqui do Zizek em O Espectro da Ideologia, editora Contraponto. A relação entre Althusser e Foucault tem um interesse especial. A contrapartida foucaultiana dos aparelhos ideológicos de Estado são os processos disciplinares que funcionam no nível do micropoder e designam o ponto em que o poder se inscreve diretamente no corpo, contornando a ideologia. Razão porque, justamente, Foucault nunca usa o termo ideologia a propósito desse mecanismo de micropoder. Esse abandono da problemática da ideologia acarreta uma deficiência fatal na teoria de Foucault. Ele nunca cansa de se repetir o quanto o poder se constitui de baixo para cima, não emanando de um topo único essa própria imagem de um topo, monarca ou soberania. Emerge que, como efeito secundário da pluralidade de micropráticas, gente complexa de suas inter-relações, entretanto, quando forçado a exibir o mecanismo concreto dessa emergência, ele vai recorrer à retórica da complexidade extremamente suspeita, evocando a intrínseca rede de vínculos laterais, esquerda, direita, acima e abaixo, e por aí vai. A vantagem de Althusser, em relação a Foucault, parece evidente. Althusser procede exatamente no sentido inverso. Desde o começo, concebe esses microprocessos como parte dos aparelhos ideológicos de Estado, ou seja, com mecanismos que, para serem atuantes, para captarem o indivíduo, sempre já pressupõem a presença maciça do Estado. Ou, nos termos de Althusser, com o grande outro ideológico em que se originam a interpelação. E aí, cadê? Marcar aqui. O ponto mais alto das descobertas de Althusser sobre a ideologia é essa proposição de que ela se produz e se constitui mediante aparelhos. A ideologia se prefaz por meio dos aparelhos ideológicos. Os indivíduos não recebem noções interpelantes e constituintes de suas subjetividades, como pátria, família, Deus, moral, apenas quando se deparam por acaso com ideias que sustentam tais visões. Os sujeitos vivem e se formam sob aparelhos ideológicos, como família, escola, religião, televisão, jornais, universidades. Tais aparelhos são materialmente determinantes, são enraizados econômica, política e culturalmente na sociedade. Impõem-se compulsoriamente aos sujeitos. Estes são criados por famílias, são levados em maioria a escolas e igrejas, são bombardeados pelos meios de comunicação de massa e pela propaganda. Os aparelhos ideológicos produzem e reproduzem a ideologia. Para Althusser, não são apenas aparelhos pontuais que se...
erigem sem coesão com o modo de produção ao produzirem, controlarem e sustentarem as positividades que permitem a reprodução do capitalismo. Os aparelhos ideológicos podem ser considerados estruturais à sociedade, não meramente caprichos privados na liberdade de pensar e crer. Althusser chega a chamar os aparelhos ideológicos de aparelhos ideológicos de Estado, AIE, exatamente para ressaltar que, mesmo sendo privados, estão coesos ao Estado e às funções públicas para organizar e constituir a ideologia das massas do capitalismo. Diz Althusser: designamos, pelo nome de aparelhos ideológicos de Estado, um certo número de realidades que apresentam-se ao observador imediato, sob a forma de instituições distintas e realizadas. Propomos uma lista empírica que deverá necessariamente ser examinada em cada detalhe, posta à prova, retificada e remanejada. Com todas as reservas que essa exigência acarreta, procedemos. Podemos, pelo momento, considerar como aparelhos ideológicos do Estado as seguintes instituições: AIE religiosos, sistema das diferentes igrejas; AIE escolar, diferentes escolas, públicas e privadas; familiar, jurídico, político, sistema político dos diferentes partidos; sindical, de informação, imprensa, rádio, televisão; cultural, letras, belas artes, esportes, etc. O que distingue os AIE do aparelho repressivo do Estado é a seguinte diferença fundamental: o aparelho repressivo do Estado funciona através da violência, ao passo que os aparelhos ideológicos do Estado funcionam através da ideologia. Se os AIE funcionam predominantemente através da ideologia, o que funciona a sua diversidade é este funcionamento mesmo, na medida em que a ideologia, na qual funcionam, está de fato sempre unificada, apesar da sua diversidade e contradições, sob a ideologia dominante, que é a ideologia da classe dominante. Caracas. Aulas, queridos. Ai. Vamos lá. Não acabamos, não. Tava acabando, mas não acabamos, não. Com a descoberta da ideologia enquanto aparelhagem, Althusser revela que a transformação ideológica não se faz mediante apenas os indivíduos para que tenham consciência de classe, para que se libertem de preconceitos, de fantasias religiosas. Se a ideologia é produzida e controlada por aparelhos, somente a troca de tais aparelhos e de seus controladores poderá servir à produção de outros horizontes ideológicos. A materialidade da ideologia está mais no aparelho que a produz que no sujeito que a recebe. Com isso ainda, Althusser desvenda aqui: o Estado, além de funções típicas e bastante conhecidas de repressão, normatizações, judiciários, polícias e prisões, se funda em funções ideológicas que, sendo constituídas das subjetividades, são positivas, positivistas, afirmativas. Decorre daí que, além dos tradicionais aparelhos repressivos de Estado, ARE, pode-se falar em Althusser em aparelhos ideológicos de Estado, AIE. Um pensador próximo de Althusser como Deleuze, Gilles Deleuze, recomendo, eu tenho um episódio sobre Deleuze no meu podcast Caverna do Morcego, tá? Recomendo. Chega mesmo a dizer que a aparelhagem ideológica equivale ao maquinário da produção dos desejos. Porra, eu acho fantástico essa questão. Calma aí que eu vou trazer aqui. Vamos para a nota de rodapé, porque a gente tem coisas importantes, né? Primeiro, começando por Deleuze e Guattari. Na verdade, a produção social é unicamente a produção desejante em condições determinadas. Dizemos que o campo social é imediatamente percorrido pelo desejo, que é o seu produto historicamente determinado, e que a libido não tem necessidade de mediação ou sublimação alguma para investir as forças produtivas e as relações sociais, as relações de produção. Há tão somente o desejo social e nada mais. Mesmo as mais repressivas e mortíferas formas da reprodução social, não produzidas pelo desejo, na organização que dele deriva sob tal ou qual condição que devemos analisar. Isso é um anti-édipo, Capitalismo e Esquizofrenia 1, pela editora 34. Ainda a respeito, o Luiz Balcone, outra pessoa que é orientada pelo Alisson Mascaro em Direito e Política, em Deleuze, diz: uma teoria do desejo é, necessariamente, uma teoria dos modos sociais e de produção. Lucas Luiz Balcone, camarada que também me segue, que faz um trabalho da hora, sigam ele também. Propondo que a ideologia seja material, derivada das relações sociais e produtivas dos sujeitos, Althusser permite vislumbrar que o direito tem papel ideológico fundamental ao capitalismo. Como todos se relacionam intermediados pelas mercadorias, todos se relacionam como sujeitos de direito. Com isso, a percepção da liberdade negocial e da igualdade perante a lei é a base ideológica mais próxima da materialidade do capital,
da própria materialidade do capital. Se a religião e o conservadorismo moral são muito aderentes ao capitalismo, a ideologia jurídica é ainda mais recôndita. É até eventualmente possível, que um capitalismo de subjetividades ateias e progressistas em costumes, mas todas essas subjetividades compram e vendem mercadorias e força de trabalho. Então a ideologia do sujeito do direito é o ponto central ao capitalismo, sendo-lhe a ideologia determinante. Pensadores althusserianos, como Bernard Eldman e Nicole Edge-Tivien, apontam nesse sentido. E aí, tem uma nota de rodapé sobre isso. Deixa eu ver se eu preciso trazer alguma coisa aqui dessa nota de rodapé. As categorias do direito constituem o fundamento da ideologia burguesa e assegura sua permanência, que é a permanência mesma do Estado burguês. A democracia burguesa interpela o indivíduo como sujeito de direito, como sujeito que tem direitos, direitos de um proprietário igual a todos os outros. A legalidade, nós o veremos, assegura o bom funcionamento da sociedade, que é o bom funcionamento do capital. Enfim, isso tudo é Nicole Edge-Tivien em Ideologia Jurídica e Ideologia Burguesa, num livro organizado pelo Márcio Bilharinho Naves, lá na Unicamp, no IFISH. Eu cheguei a estudar alguns meses no IFISH. Recomendo dar uma olhada também na editora da Unicamp, que tem livros muito bons, como os livros do Márcio Bilharinho Naves, trazendo, por exemplo, aí Nicole Edge-Tivien. E, para encerrar, as descobertas de Althusser abrem portas para o marxismo avançar como ciência da sociabilidade capitalista e ação transformadora necessariamente revolucionária. Enfim, a gente avançou numa parte interessante de Althusser. Ele meio que abriu o pensamento de Althusser. Eu achei que ele fosse mais profundo, até porque ele pediu para separar uma aula só para Althusser. Enfim, é isso que a gente tem de Althusser para hoje, família. Alguma coisa a dizer? Amanhã são os novos o novo marxismo. Que delícia. Eu tô lendo as notas de rodapé do próximo capítulo, família. Robert Kurz, Zizek. Ele cita Thaís Leite! Que sensacional! Cita da Rosita Scholz, que da hora! Ai, que delícia, mano! Eu gosto muito da Rosita Scholz, velho, e da Thaís Leite. Thaís Leite. Então, camarada, vai ficar gravado no YouTube. Eu vou mandar o link aqui no chat. Lá tem tudo. Bom, e o livro agora você já tem, né? Eu vou mandar aqui no YouTube, porque eu vou postar lá provavelmente amanhã cedo. Eu não vou conseguir postar agora. Porque eu já tô meio que de saída de casa. Cadê? Aqui. 1, 2, 3. Compartilhar. Copiar link. Esse é o link do YouTube, família. Pra quem tiver interesse em dar uma olhada. Amanhã a gente volta com o horário padrão, entendeu? A gente volta com as lives à noite. Só hoje, que tem que ser esse horário. Infelizmente não tinha outro horário pra fazer. Eu vou fazer alguma raid. Deixa eu ver, não sei pra quem. Fazer uma raid pro Kinoko, então quem quiser continuar, o Kinoko tá estudando, fazendo uma live de estudo. Então quem quiser colar lá, é isso. Queria agradecer, galera, a presença geral, galera do YouTube, não esquece aí de seguir, de apoia, enfim, de tudo que eu já disse aqui. Muito obrigado de coração pra galera que se inscreveu com o Prime aí, que tá fortalecendo o projeto, família. Amanhã a gente volta, eu prometo que amanhã vai ser com um pouco menos de pressa, amanhã vai ser com mais calma, vai ser num horário melhor pra mim, vai ser provavelmente às 8 horas da noite. E a gente vem aí com... Acho que é a última galera antes de a gente entrar no Brasil, hein, família? A última galera antes da gente entrar no Brasil, tá? Então, colem. É isso que eu tenho pra dizer. Beleza? Eu vou colocar aqui pra fazer a raid. Salve, salve, Sil Corri! Seja bem-vindo, camarada! Ah, tamo junto, família. A gente faz aí o possível, você tá ligado? Tá ligado, parceira. Parceria. Seu trabalho é muito foda. Muito obrigado, camarada. Muito obrigado. Cadê? Pô, calma aí, família. Antes de tudo, agradecer aí Rodrigo Meyer por fortalecer aí o trampo. Caracas, camarada. Muito obrigado de coração. É muito importante aí. Fé que mês que vem eu compro uma bancadinha aí pra gente voltar com os livros exibidos aqui. Volta a montar o cenário. E de pouco em pouco aí a gente vai... nessa função. Novamente, muito obrigado, camarada. Então vou fazer aqui a raid para Kinoko. Cadê? Calma aí que eu perdi aqui. Ah, é verdade. Eu ia esquecer do 1, velho. Kinoko 1. É isso mesmo. Aqui. Só um minuto, família. Só um minuto. E amanhã a gente volta então 8 horas da noite, tudo certinho.
Cadê? Barraraide Kinoko 1. Então, até mais, família. Fiquem aí que vocês vão direto pro outro, tá?